E esse vírus? Coronavírus? Ou seja, Covid-19. Será que ele veio para acabar com a população do skatista? E se a gente está vivendo apenas em um sonho? Ou será que a gente está sendo controlado por um controle remoto? Porque a gente não consegue controlar nossos pensamentos. Pode tentar parar de pensar, você não vai. Você vai pensar que você está tentando parar de pensar. E se tudo que a gente está vivendo seja apenas uma ilusão? Isso está me atormentando. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça do like, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, mano, deixe seu like aqui, se inscreva no canal e, mano, compartilha com todos os seus amigos, mano. E comente também o que você achou desse vídeo. Comenta muito aqui embaixo, manda pro amigo que é assim. Comenta aqui se você é assim. E não esqueça de seguir nós lá no TikTok e também usar o nosso cupom WBLACK lá na CB Skate Shop, que tem várias promoções rolando lá. Então, esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo maroteiro.